Você não tá convidando só a família. Ele é minha família. Ele não é não, porque ele fez os pais dele 3 mil reais. Oh, mas o que tem a ver? Foi com você? Ah, tô doido. Ah, tem que pôr a caneta pra filmar, né? Tá filmando. Ah, tá? Tá. Tem certeza? Tem. Onde você quiser parar. Fica aí. Não, fica aí, não vai correr, não. Se parar ali por causa do... Joga ali um pouquinho inclinado pro lado direito, um pouquinho aqui. Vou dar uma acelerada aí, Vinícius, só pra ver se ele tá próximo. Desligou a câmera? Não, tá pronto. Olha o carro. Fica aqui no cantinho, olha o carro. Olha o carro lá, ó.
Ah! Vamos limpar o narizinho. Limpa o narizinho aí. Vamos lá de novo, né? Vamos pro posto daqui, ó. Daqui pra lá. Pera aí. Não é não. Não dá acelerada, porque ele devia ficar com a hélice virando. Eu vou colocar daqui do outro lado. Que mãe, rapaz! Não, Nenê, se você cair, onde cai? Espera aí que eu... vou acelerar. Vai acontecer. Aí quantos... Dá uma rescaldada nele lá. Dar outro voo com ele. Como é que desliga? Primeiro vamos desligar a canetinha.